E aí, pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Tranquilos? Eu espero que vocês estejam bem. Eu sou o Rezende, membro da equipe Maníacos da Tecnologia, e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Uma novidade incrível para vocês, diferente de tudo que já trouxemos aqui nesse canal. Esse vídeo não vai ser tão demorado, vai ser um resumo do que está por vir aqui para vocês no canal Maníacos da Tecnologia, voltado para um dos produtos, um dos novos produtos que vai sair aqui na MDT Store. Eu posso dizer que tem um projeto que já está pronto, basicamente pronto, 99,9% pronto por aí, de um novo patch de otimização para Windows da MDT Store. Já deixando claro que é do Windows 10, tanto para jogos até mesmo para trabalho, o Windows 10 é o mais utilizado e todo mundo vai sempre utilizar o Windows 10 pelos próximos, posso dizer até anos, cara. Mesmo que tenha o Windows 11 aí na área, muita gente ainda utiliza o Windows 10, principalmente a galera que joga. Todos sabemos disso. Qual é a ideia desse novo patch que vai sair para vocês? Tem dois pontos que eu quero comentar aqui nesse vídeo para vocês, tá? Esse vídeo é apenas uma notificação para vocês ficarem cientes que vai ter um novo patch de otimização totalmente diferente de todos os outros dos últimos 2 anos de lançamento para vocês. Vai ser totalmente diferente, uma pegada nova, uma ideia diferente, tanto na instalação, tanto no patch em si. Uma coisa que a gente nunca chegou a fazer aqui ainda. Desses dois pontos que eu vou comentar aqui nesse vídeo para vocês, eu vou comentar depois que você deixar o seu like e se inscrever no canal, porque a gente está com a meta de 50K, e se você não se inscrever, fica um pouco difícil, né, da gente continuar trazendo os conteúdos e principalmente os produtos para vocês na MDT Store. Então se inscreve, ativa o sininho se você ainda não ativou o sininho e não esqueça de deixar o seu like, beleza? É muito importante para estar nos ajudando. Então dá essa moral aí. O primeiro ponto que eu queria falar com vocês: todo mundo sabe, da galera que acompanha aqui os conteúdos do canal Maníacos da Tecnologia, a galera que utiliza os produtos da MDT Store. Todos vocês estão cientes que, até hoje, a versão que mais teve downloads, mais pessoas utilizaram o patch de otimização, foi a versão beta. Uma das versões betas, porque tiveram algumas. Para a galera que é mais antigo, vai saber do que eu estou falando. Uma das primeiras versões anteriores que teve mais de 300 mil downloads em cima dessa versão, e até hoje tem pessoas que entram em contato pedindo, porém não disponibilizamos mais pelo fato de ter sido uma versão beta. Ok? E para hoje em dia não compensaria, porque tem muitos bugs, muitos problemas e por aí vai. Então não compensaria. Mas qual foi a ideia? Esse é um dos dois pontos que eu vou comentar nesse vídeo aqui com vocês. Falta pouquíssimo para esse lançamento. Creio eu que questão de semanas vai ter esse lançamento para vocês aí. O produto já estava 99,9% pronto, igual eu falei, tá? A gente está passando por uns testes ali que eu não posso comentar muito e não vou mostrar também. Então, nesse vídeo vai ser só para deixar aquela curiosidade aí para vocês, que eu sei que todos vocês são um pouco ansiosos, continuarão um pouquinho na ansiedade aí, mas esteja ciente que vai sair e eu não vou comentar muito, tá surreal. Vocês entenderão quando pegar e utilizar. Porém, uma dessas versões mais antigas, basicamente fizemos uma remasterização em uma dessas versões, que é a melhor versãozinha das betas que lançamos lá atrás. Isso mais de 2 anos atrás, tá? Então, foi o quê? 2021? 2020 ou 2021, mais ou menos, que lançamos uma dessas versões betas, que hoje em dia não estaria muito boa para uso. Entretanto, remasterizamos essa versão, corrigimos boa parte dos bugs dessa versão para quem quiser utilizar hoje em dia. Recomendo muito que utilize. Então, basicamente, é uma versão remasterizada de uma versão antiga. Teve algumas modificações, obviamente, da época para agora, 2024. Teve um upgrade surreal em termos de otimização, ficou melhor do que a da época. Entretanto, podemos dizer que se antes dava isso daqui de bug, agora vai estar dando isso daqui, beleza? Então, foram corrigidos bugs, é uma versão remasterizada, um remake, igual apareceu na tela para vocês. Já dei logo um spoiler do wallpaper aí para vocês, dessa versão desse patch em específica. Mas estejam cientes que é uma versão remasterizada de uma versão antiga, muito boa, independente se você vai utilizar para jogos, para trabalhar, para estudar, não importa. É uma das melhores versões que trouxemos para vocês na época, né? E como eu mencionei, falando novamente, é uma versão que não daria para utilizar hoje em dia. Entretanto, nesse remaster que fizemos nessa versão, esse remake, corrigimos, podemos dizer que 95% dos bugs. Claro que pode acontecer um bug ou outro, é normal. Entretanto, a porcentagem de bug, como eu dei um exemplo aqui gesticulando, se antigamente poderia dar isso daqui de bug, agora vai dar isso daqui. Então, esse é um dos pontos que eu queria trazer para vocês. É uma versão baseada no Windows 10 Pro e
posso dizer que vai ser uma das melhores que a gente vai ter lançado até agora. E o segundo ponto, que é o mais interessante de todos, é que vocês não vão mais precisar formatar e instalar o Windows diretamente no teu computador. Aquela burocracia toda que vocês têm que fazer para fazer a instalação do sistema. Nesse patch, foi reformulado o sistema de instalação no computador de vocês, ok? Vai ser sim necessária a formatação, entretanto, não vai precisar ter aquele pendrive de boot para instalar o Windows, fazer todas aquelas configurações iniciais, reconfigurar o sistema todo, não vai precisar nada disso. Vai demorar bem menos, papo de 5 minutos, até menos dependendo do seu computador, com um clique. Vai colocar o pendrive, que vai estar com o arquivo do patch, que não vai ser mais arquivo ISO, esquece o arquivo ISO, é uma outra ideia que eu não vou mencionar muito aqui para vocês. No lançamento vocês entenderão melhor em breve, mas com um clique no patch já vai ter sido feita a instalação, a configuração, tudo que vocês imaginarem, e já vai direto para a área de trabalho para você já começar a utilizar o teu computador. A única coisa que vocês precisarão fazer posteriormente é a atualização de drive, que isso daí qualquer sistema, qualquer patch, qualquer computador vocês precisam fazer, porque hardware é diferente de hardware, de um PC para o outro. Então, obviamente, os drives serão diferentes de um computador para o outro. Automaticamente, você precisa fazer a atualização dos drives. Mas, a gente meio que fez isso aqui, ó. Mão beijada para vocês. Na área de trabalho desse patch, assim que você já, com um clique, pum, clicou, 5 minutinhos, já está instalado, configurado, já você já pode pegar e utilizar. Plugin, DLL, tudo, otimizado tudo, configurado já ali dentro do patch ali do sistema para vocês. Para facilitar a vida de vocês, já vai ter na área de trabalho um íconezinho do sistema profissional, totalmente gratuito para você utilizar, e com um clique você vai estar fazendo a atualização dos drives ali do seu computador. Beleza? E não se preocupa que também vai ter os módulozinhos de tutorial ensinando o passo a passo de como você prepara esse pendrive, como que você instala no seu computador, tudo. A diferença é que em, sei lá, 10 minutos, 15 minutos vocês fazem essa instalação, porque ficou muito mais fácil de vocês estarem fazendo a instalação dos patches agora, tá? Dessa versão pra frente. As anteriores continuam em sistema ISO, tudo normal, como vocês já conhecem aqui na MDT Store, mas nessa versão remasterizada pra frente que iremos lançar posteriormente será nesse novo modelo de patch, tá? A gente pensou e implementou esse novo tipo de configuração justamente para facilitar a vida de vocês. Simplicidade é tudo, né, pessoal? Vocês querem comprar o produto, colocar no computador e ó, já começar a utilizar. Esse negócio de ficar enrolando, formatando, instalando Windows, é um saco, convenhamos. Eu também acho que é um saco. Por isso que a gente pensou nessa ideia, justamente para facilitar a vida de vocês. Ok? E o que também facilita a vida da empresa, né? Porque a quantidade de bugs reduz bastante. Mas essa é a novidade que eu queria passar para vocês. Não se preocupem que vai sair alguns outros vídeos com mais alguns spoilers aí desse novo patch de otimização que tá surreal de incrível para vocês, e vocês entenderão quando assistirem os próximos vídeos que irão sair. E aguardem, fiquem sim ansiosos, mas segura um pouco a ansiedade, não passa mal por causa disso não, beleza? Não passa mal por causa disso não, mas fiquem ansiosos porque vai ser um baita de um lançamento que não tem na internet ainda. Nenhum canal, nada tem esse novo método de instalação de patch, até porque esse patch é exclusivo da MDT Store, ok? Então fiquem ligados, tanto aqui no canal do YouTube e também lá no Instagram, porque a gente sempre atualiza, tem o Instagram da empresa oficialzinho, vou botar aqui na descrição, vou ver se eu boto na tela aqui o arroba também para vocês, mas tem um link aí na descrição, clica no link se tiver pelo celular, mais fácil ainda, se tiver pelo computador aí, tem o arroba que vai estar aparecendo na tela aí para vocês, muito simples, segue lá no Instagram, fica ligado, e também o canal oficial do WhatsApp. Beleza? Então segue lá o canal, que sempre que tiver as notificações, quando sair esse novo patch para vocês, vocês serão notificados tanto no Instagram, tanto no WhatsApp canal, antes mesmo de sair aqui no YouTube. Pra galera que faz parte do canal do WhatsApp, que isso aqui é muito importante, pra quem faz parte do canal do WhatsApp, vai ter cupom, mas já garante logo o seu, porque vai ter os cupons limitados. Então poucas pessoas conseguirão pegar esse cupom e utilizar na hora de você adquirir seu novo patch remasterizado. Nesse vídeo foi essa a ideia que eu quis trocar aqui com vocês. Fiquem cientes porque vai ter um novo produto surreal. Aguardem, aguardem as novidades, segue no Instagram, acompanha no WhatsApp. E é isso, eu sou o Rezende, qualquer dúvida deixa aqui nos comentários, porém eu não vou estar respondendo algumas porque eu quero que vocês fiquem ansiosos e com curiosidade pro lançamento, beleza? Mas é isso, um grande abraço daqui para a Tecnologia, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.